Gente, meu filho ronca, gente. Meu filho tá roncando, olha pra vocês verem. Eu nunca vi um bicho dormir que nem a mãe, com a bunda pra cima, ribitada, que eu durmo desse jeito. Só não sei se eu ronco, né? Isso aí eu não consigo saber. Nossa, para, meu, de falar sua vida pro outro, né? Ai, pra você ver, meu amor, dormindo gostoso. Você não roncar, meu bichinho. Vê, diacho. Dorme, neném da mamãe, dorme. Olha só que maravilha. Boa noite, amor. Isso é bom. Boa noite, galera.